que é lixo pra mim. Tudo que a gente jogamos fora, que não. Às vezes não podemos usar mais. Mas às vezes o lixo pode até ser alguma coisa que presta, só que a pessoa não sabe utilizar. São coisas que, assim, poderiam ser usadas para outras coisas, mas que a pessoa descarta. Cada um tem o seu lixo, então cada um tem que saber armazenar e jogar fora o seu lixo. A fábrica produz lixo também. Eles produzem coisas, mas não sabem reutilizá-las. A maioria das vezes. Mas elas produzem embalagem. As embalagens são lixo e depois nós usamos. E jogamos fora. Se você usa uma coisa, mas depois não reutiliza, você só está matando o seu planeta. Eu acho que seria um material bom se não fosse jogado fora, se utilizasse ele novamente. Para criar outro tipo de objeto, ou a própria garrafa mesmo, destruir e criar uma nova. E vocês acham que vem da onde os polímeros? Ninguém tem uma ideia? Ninguém pode, não? Pode ser do lixo? Pode também ser do lixo. Aqui, ó, a gente tem uma unidade que imita, numa escala bem menor, o que seria uma indústria de produção de poliestireno. O poliestireno é um polímero que é usado para fazer, por exemplo, copos de plástico. São solúveis no monômero que deu origem a eles. Lembra do monômero? É a bolinha que dá origem ao polímero. Então a gente consegue pegar, por exemplo, um copinho de plástico e colocar, quebrar ele em pedacinhos, colocar ele no reator com monômero e ele vai se solubilizar dentro, ele se desfaz dentro do reator. Então você consegue fazer mais pozinho, mais bolinha, para produzir mais copinho a partir do copinho. Não.